Bem, pessoal, aqui a gente tem um Sony Vaio Core i7, primeira geração, completo, com SSD, claro, de 256 GB, 8 GB de memória, câmera HDMI, Bluetooth, Blu-ray, a máquina é completa, eu vou estar mostrando aqui para vocês. E a tela também, se não me engano, 16.4, vamos estar conferindo aqui depois. Tá? Antes, deixa eu falar da promoção. Tá? Se você está precisando de um HD portátil de 750 GB, comprando aparelho mais 2.000 ienes, você leva ele. Caso tenha interesse, é só avisar no ato da compra. Agora, se você quiser ganhar um HD portátil de 500 GB, eu estou deixando aí o vídeo aí na descrição. Basta assistir o vídeo e enviar o que é pedido, que na compra do aparelho você ganha o HD de 500 GB. Então, vamos lá. O aparelho, vocês vão ver aqui no vídeo, tá completinho. O motivo dele tá barato é bem simples, é de uso, tá? Mas daqui, ó, não tem risco nem nada. Você vê que a carcaça, ela só tá. Depende o ângulo também que olha, né? Tá desbotando mais por causa da tinta que tá saindo, tá? E aqui, ó, a tela, você vê que tem aparecendo branquinha ali no canto, tá? Quando a imagem tá todinha branca, não é aquela linha, tá? Aquela linha é do Windows. Aquela branquinha tem aqui até ali no canto, nem dá para notar. A tela é Full HD, tá? 1980 por 1020, tá? 1920 por 1080. Vamos estar conferindo aqui. Sem mais delongas, vamos lá. Primeiramente, eu vou colocar aqui um DVD. Vou tirar a fonte, testar na bateria. Lembrando que a bateria não tem como dar garantia nem tempo de autonomia, uma vez o produto é usado e é vendido com a bateria funcionando. Então, vamos lá para o vídeo. Aqui a gente tem o Windows 10 Pro, o processador é o Intel Core i7 Q820 1.73 com Turbo Boss, 8 GB de memória DDR3, sistema 64 bits. Ele tem um SSD de 256 GB mais gravador de Blu-ray. Você sabia que o SSD é no mínimo 10 vezes mais rápido que um HD de disco? É isso mesmo, imagino que ele pode fazer no seu computador. Se você quer descobrir, continue assistindo o vídeo. Bem, pessoal, aqui eu vou estar mostrando a inicialização, tá, da máquina com SSD, até para vocês verem o quanto é rápido você ter um SSD na máquina. E por que que eu não trabalho mais com HD de disco? Vejam isso. Eu vou ligar a máquina aqui, tá? Começou a carregar o Windows, tá? Eu dou Start, olha lá, começou a carregar o Windows. E olha só a rapidez, já tem até ficar com o dedo aqui no pause, porque não dá nem tempo. Olha lá. É muito rápido mesmo. E tá prontinha para poder usar. Então é isso que o SSD te proporciona, tá? Se você quer rapidez, o SSD ele te oferece isso. Bem, pessoal, não precisa falar mais nada, né? Vamos aqui continuar, tá? Todos os drives estão instalados, tá ali, ele tem placa de vídeo dedicada NVIDIA GeForce 310, tá? Aqui o gerenciador, tudo funcionando normal. Além do idioma português, tem mais 3 idiomas instalados, para troca imediata, espanhol, inglês e japonês. Aqui é um resumo dos hardwares da máquina. Tem câmera embutida. Microfone, tudo funcionando normal. Bem, agora vamos dar uma olhadinha na bateria, tá? Bateria funcionando normal, tem Wi-Fi, tem Bluetooth, tá? E agora vamos testar a internet. Antes, deixa eu mostrar aqui, ó, para vocês verem a resolução. Deixa eu ver se abre, tá? A resolução da tela é 1900 e pouco, abriu, tá? Então tá aqui, ó, 1920 por 1080, tá? E agora eu vou estar mostrando a internet aqui para vocês. Então vamos lá, vamos pegar algum vídeo. O som é alto, não vai dar para mim falar, né? Propaganda. Good evening and welcome to coverage from. Has been a poor record. É bonita a imagem. Não passa o vídeo. É bem rápido mesmo.
Aí, Zico com Pepe. É, nessa imagem aqui, ó, o preço dele vai estar barato justamente por dois motivos, tá? Tá vendo esse pinguinho aqui no cantinho aqui, esbranquiçado? É esse, tá? E aqui, ó, aí já é da tela, tá vendo? Aqui, ficando branco, é coisa que nem dá pra notar, tá certo? Então é por isso, só por esse motivo que o preço, ele vai estar mais barato. Porque não compensa mesmo, trocar uma tela dessa aí na faixa de uns 10 mil pra uma coisa que tá sendo irrelevante. E agora eu vou estar mostrando o visual do aparelho pra vocês, tá? Vamos dar uma olhadinha. A parte interna dele tá bem conservada, tá? É mais aqui, ó, desgaste mesmo da mão de uso, mas não tem risco. As teclas também não tem nenhuma tecla apagada, bem conservado aqui. A parte externa tá, também tá bem conservado, tá? Tem algumas marquinhas, ó, mais de uso mesmo, tá vendo? É desgaste mesmo, tá? Não tem nada quebrado, nada trincado nem nada, é mais é de uso. E agora vamos ver o que ele tem. Aqui ele tem botão do power, né? Suporte para televisão, mas não tem a placa. Gravador de DVD, gravador de Blu-ray, USB 3.0, fone de ouvido, leitor de cartão de memória, chave do Wi-Fi. Ó, tava desligado. É, saída SATA, entrada SATA, saída HDMI, saída VGA, entrada de cabo de rede e ali a fonte. Tá aqui a descrição do aparelho, eu vou deixar a descrição e o valor abaixo do vídeo. Se você gostou do aparelho, entre em contato. Se estiver procurando outros notebooks, dê uma olhadinha aí no meu canal, aproveita, se inscreva no canal, assim você não perde nenhum produto que eu esteja publicando. Acompanhe em tempo real, é notificado toda vez que eu fizer novas publicações e, claro, participa das promoções. Então é isso, pessoal, obrigado por enquanto e até a próxima.